Balou com o bolso. O que é isso, velho? Nossa, dá pra ver de monte lá, isso aí. Vê aí, amarra. Aí, me dá pra nem. Que zanelo, assim. Que zanelo. Agora é jo, ah, não, isso faz não, caralho. E mocora é na queira, eu apolei. Eu te lo apolei, eu vejo. Leia um só, tais. Dila aí, então, apolei. Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei se હવે પૂરું એટ ના મજ્જો ને પાય મજ્જો હવે તમ તઈ નો નીકળે સે ખતન ના સે ખતન ના કા મૂકી દે હવે મૂકી દે એટલા લાલા દે બસ